Olá a todos, este é o canal Revelar e vamos direto ao assunto. Pessoal, eu tenho há muito tempo aqui tratado com vocês a respeito do que eu chamo de agenda fake alien. Na verdade, eu tenho tentado desmascarar essa proposta aí que está sendo apresentada diante dos olhos da humanidade de que existiria uma raça de seres de outro planeta que estariam interagindo com os seres humanos e etc, etc. Não que todo o fenômeno envolto nesse assunto seja uma mentira, mas o que eu quero dizer é que eles mascaram esse assunto tratando uma coisa como se fosse outra. E esse canal aqui tem dito veementemente, né, que aliens não existem, né? Isso aí que eles têm apresentado para as pessoas é uma grande, na minha opinião, uma grande fraude, e por isso é o apelido de fake alien. Agora, as coisas, pelo andar da carruagem, parece que estão realmente se acelerando, porque cada vez mais essas coisas ganham ares de oficialidade. Aquilo que anteriormente era discutido no porão da casa da avó por alguns nerds acima do peso e acima da idade, agora está sendo discutido em casas oficiais, em parlamentos, diante de parlamentos, por autoridades como generais, ex-presidentes, etc. Vamos ver esse caso aqui, vocês vão entender o que eu estou falando. Tem algumas matérias para apresentar para vocês hoje, quase todas do mesmo tema. Supostos corpos alienígenas são mostrados em audiência no México. Isso aqui é do site Terra. Eles teriam sido encontrados no Peru, teriam cerca de 60 centímetros e mais de 1.000 anos. Eu tenho um videozinho para mostrar para vocês depois. Esse evento foi realizado em frente ao Congresso mexicano, nessa terça-feira, agora é dia 12, por Jaime Maussan, investigador de OVNIs, com décadas de experiência, que teria então apresentado-os supostamente como sendo não humanos, e segundo ele, teriam representado ou representam um divisor de águas na pesquisa desses fenômenos. Os supostos corpos inanimados, vamos colocar assim, foram recuperados em Cusco, no Peru. A equipe de pesquisa afirmou que esses corpos não fazem parte da evolução terrestre, com 30% de sua composição genética ainda classificada como desconhecida. Os corpos, que possuem características não comuns, como mãos de 3 dedos, ausência de dentes e visão estereoscópica, eles foram submetidos a teste de datação por carbono, realizados pela Universidade Nacional Autônoma do México, que indicaram que eles têm mais de 1.000 anos. Então aqui eles mostram, eu quero mostrar para vocês um videozinho como isso aqui, ó. Aqui eles abrindo esses caixotes onde estão esses elementos aí petrificados, né, fossilizados, sei lá como é que nós podemos dizer. Vou mexer aqui para. Então veja que realmente isso está sendo levado a sério, né, no Congresso mexicano, né, sendo utilizada como palco para isso, como a gente tem falado cada vez mais, isso tem se oficializado, né? E alguma coisa, evidentemente, isso aqui é, mas não são aliens, pessoal. E nós temos dito com firmeza e afirmado isso, até porque a gente tem dito lá na comunidade fechada as origens disso aí, de onde que surgiu essa ideia de criar essa agenda para o mundo, né? E isso aqui saiu em vários lugares, aqui até no esse site aqui no da Índia, tem sites do mundo inteiro falando disso aí, e sites do mainstream, sites que são um pouco mais obscuros, tem sites do mundo todo falando sobre isso. Mas veja só, as coisas vão além disso. O Barack Obama, que é ex-presidente norte-americano, está desenvolvendo uma produção cinematográfica que é baseado no que é considerado a primeira abdução alienígena da história moderna, o caso de Barney e Betty Hill. Quem quiser pesquisar o caso deles, né? Isso aqui está para virar um filme, ele está nos estágios iniciais de desenvolvimento e está sendo chancelado, digamos assim, por um ex-presidente norte-americano. Não é qualquer pessoa que vai lá e assina embaixo, né, de uma produção dessa, para dar credibilidade a isso, né? Ele não é uma pessoa qualquer, aliás, né? Então, o que que eles estão querendo? Eles estão querendo dar credibilidade à agenda alien, óbvio, né? Olha só o que que diz aqui. Depois que um casal interracial da década de 60 teve um encontro horrível com um UFO,
Barak buscará descobrir se isso realmente aconteceu ou se foi apenas um caso de insanidade entre os dois. White Mountains será baseado na história real de Barney e Betty Hill, um casal que alegou ter sido abduzido por aliens na noite de 19 de setembro de 1961. Interessante que aqui nós temos um 19 de ponta-cabeça, outro aqui e mais um aqui, né? Vários 9s com um mês 9 aqui. Esse tipo de documentário, o que, que eles fazem nesses filmes? Eles questionam, dão a entender que realmente isso aconteceu, colocam sempre a autoridade como negando oficialmente, como aconteceu agora na Argentina. Eles primeiro deixam vazar alguma coisa para o povo todo comentar que tem alguma coisa a ver com aliens, daí uma autoridade vem e nega, outras vêm e confirmam que isso existe, e no meio daquela suspeita eles sempre induzem o povo a acreditar que o governo está escondendo alguma coisa, porque as pessoas têm essa tendência, né, de achar, de desconfiar do governo, e por várias razões as pessoas estão certas, mas não nisso. E no final das contas, esse tipo de filme acaba inconcluso. Eles colocam os dois lados e acabam inconcluso. Por quê? Porque eles não querem que uma figura como o Barack Obama vá lá e afirme algo que ainda não está pronto para sair do forno. Então eles apenas vão criando um hype, como se diz, criando uma expectativa, criando aquela vontade do povo de que isso seja revelado e que isso seja de fato verdade. Ou seja, vão aumentando, né, uma expectativa em torno da agenda alien, e cada vez nós temos mais pessoas adeptas da agenda alien. E a maioria delas, não todas, mas a maioria delas não acredita em nenhum tipo de divindade, né, ou é agnóstico, ou ateu, mas muitos ateus acabam acreditando na existência da vida alien. Né? Então cada vez mais as pessoas são induzidas a deixar de acreditar na existência de um ser divino, mas acreditar que foram influenciadas ou criadas ou até projetadas por uma vida alienígena, de uma inteligência superior à nossa. Então as pessoas são induzidas a não se submeter mais a nenhum tipo de fé com esse tipo de agenda aqui. Aqui saiu no Twitter também, eles dizem: ó, as informações que tenho sobre isso são limitadas, desse senhor Ronnie Vernet. Algumas pessoas mostraram os resultados de muitas análises forenses, genéticas, C14, carbono 14, CTXR, e disseram que não é humano. Felizmente, estão abertos a que todos os investigadores façam sua própria avaliação para corroborar ou desacreditar. Então, a princípio, eles estão liberando acesso para que as pessoas vão lá e façam a prova, para ver se isso é fraudado ou não é. É o que vai dar ainda mais credibilidade a isso aqui, né? E aí, na data agora do dia 14 de setembro, né, a NASA vai divulgar e discutir relatório de fenômenos anômalos não identificados, que são essas luzes aí que nós temos visto nos céus do mundo inteiro, que nós temos mostrado parte delas aqui nesse canal. Então a NASA agora vai apresentar um relatório oficial a respeito disso nessa data, 14 de setembro. Então ela realizará um briefing à mídia na quinta-feira, 14 de setembro, na sede da agência em Washington, para discutir as descobertas de uma equipe de estudo independente de fenômenos anômalos não identificados. Atualmente eles chamam isso de UAP ou UPA, né? Ou aquilo que anteriormente era chamado de OVNI, né? Então só mudaram o nome. Cerca de 30 minutos antes do briefing, a agência publicará online o relatório completo da equipe, que visa informar a NASA sobre quais possíveis danos poderiam ser coletados no futuro para esclarecer a natureza e a origem dos OVNIs. O relatório não é uma revisão ou avaliação de observações anteriores não identificáveis. A NASA define o UAP como observações de eventos no céu que não podem ser identificados como aeronaves ou fenômenos naturais conhecidos de uma perspectiva científica. Atualmente, há um número limitado de observações de alta qualidade de OVNIs, o que torna impossível tirar conclusões científicas firmes sobre sua natureza. O briefing será transmitido ao vivo pela NASA, pelo aplicativo da NASA e pelo site da agência. Quem quiser acompanhar, então, no dia 15, com certeza isso aí depois vai circular. Os participantes do briefing incluem o administrador da NASA, Bill Nelson, Nicola Fox, Dan Evans, David Spergel e outros. Né? Então,
É aquilo que a gente disse, eles estão oficializando cada vez mais relatórios, porque a NASA é considerada por muitos aí, que são esses aderentes da deusa ciência, como uma espécie de Vaticano da ciência, né? A NASA, vamos usar esse termo aí, não sei se seria mais apropriado. Eles usam a NASA como aquilo que vaticina, aquilo que ela diz para eles é a pura verdade, é a ciência incontestável. Então, quando um órgão desses vem e fala para um público que é cada vez mais amplo de seguidores, cegos e fiéis, né? Então isso acaba virando uma espécie de dogma científico. Se eles vêm e afirmam que esses fenômenos existem, as pessoas não contestam. De fato, existem, né? Os fenômenos estão aí. Mas o que eles estão induzindo, embora não afirmem, é que isso é proveniente do mesmo tipo de coisa que o ex-presidente norte-americano está induzindo as pessoas a acreditarem que existe, né? O chamado alien. Então, a equipe de estudos independente dos OVNIs é formada por 16 especialistas da comunidade em diversas áreas e assuntos relevantes para métodos potenciais de estudo de fenômenos anômalos não identificados. A NASA encomendou o estudo para examinar os OVNIs de uma perspectiva científica e criar um roteiro sobre como usar os dados e as ferramentas da ciência para avançar nossa compreensão dos OVNIs. Então, dar ares de algo credível. Eles querem dar credibilidade à existência de OVNIs. Eles querem dizer, olha, a ciência confirma, é isso aqui. Eles existem. Agora, o que são? Vamos tentar descobrir. Entenderam? É isso, é a agenda alien. Uma cópia do relatório da equipe de estudo estará disponível online antes do início, como já foi dito antes, no science.nasa.gov. Aí vocês acessam lá, quem tem curiosidade para ver esses relatórios. Se eu tiver tempo, eu vou dar uma olhadinha, mas mais por trazer isso aqui para vocês, caso eu vá olhar lá. Mas não porque eu dou credibilidade. Isso aqui, para mim, é uma das maiores fraudes, né, que eles já criaram. Atualmente. Não estou dizendo que não vão surgir com algo aí que vai espantar todo mundo. Agora, aquilo que eventualmente eles trouxerem a público não tem nada a ver com seres de outro planeta. Isso é algo muito mais antigo do que isso, né? E os nossos antepassados, conheciam isso através das escrituras sagradas, né? Não através de NASA e nada desse tipo. E aí, é mais uma cereja do bolo aqui, porque isso aqui não tem nem confirmação oficial, eu acho até que isso aqui não é verdadeiro. Mas talvez vocês possam confirmar ou infirmar aqui para mim, segundo o que consta aqui, um professor de Maryland teria afirmado que um protocolo de invasão alienígena fez parte de uma reunião de segurança de volta às aulas na escola dele. Eu acho que não deve ser verdade, porque se for. Isso teria que ter acontecido em vários municípios, ou talvez algum doido local lá quis criar um protocolo de segurança contra uma invasão alienígena. É assim, a época de volta às aulas, e professores e alunos de todo mundo estão se preparando para um ano letivo emocionante. Mas além da compra de material escolar e da preparação das salas de aula, os professores têm reuniões obrigatórias de segurança para participar. Estas reuniões são formas importantes para as escolas comunicarem com os funcionários sobre alergias, brigas, incêndios, desastres naturais. Desastres naturais, desculpa pessoal, estou com um pouco de tosse aqui. E ameaças externas à escola, vindas de qualquer pessoa que queira causar algum dano aos professores. E aparentemente, nesse distrito escolar de Maryland, essa possibilidade inclui extraterrestres. Aí tinha um vídeo incorporado, mas parece que o link aqui quebrou, não sei. Se vocês tiverem algo, por favor, coloquem nos comentários. Uma outra situação que é off-topic, né, que foge daquilo que a gente falou até agora, é isso aqui, ó. Um mistério. Uma conta do aplicativo X, do Elon Musk, antigo Twitter, foi suspensa após prever com precisão uma lesão no tendão de Aquiles de Aaron Rodgers, de uma forma assustadoramente precisa. Isso aqui também é agora de setembro. Eu só estou trazendo isso aqui porque eu gosto desse tipo de enigma, né? Quando isso aqui acontece, a gente tem de tentar descobrir como é que isso aconteceu, né? Mas enfim, uma paródia da rede social de Elon Musk foi banida depois que prever que a Aaron Rodgers sofreria uma lesão no final da temporada com uma precisão assustadora.
Eles tuitaram o seguinte: Aaron Rodgers vai rasgar o tendão de Aquiles em um gramado da MetLife encharcado de chuva em 2,5 horas. Escreveu o usuário em uma conta falsificando o CEO da Warner Brothers. Às 20h30, o salvador dos Jets, de 39 anos, foi realmente retirado de campo após sofrer a dita lesão após um saque na quarta jogada ofensiva do time. A horrível previsão foi vista por mais de 11 milhões de vezes antes de ser retirada do ar, depois que a equipe confirmou o que a nação gangrene temia. X, o site anteriormente conhecido como Twitter, não explicou o motivo da suspensão da conta. E aí é que eu coloco o desafio para vocês descobrirem o que aconteceu, afinal de contas, envolvendo essa situação aqui. Aliás, o Twitter, o X agora, o X, teve uma instabilidade, né? Ele acabou caindo aí, algumas contas foram impossibilitadas de ser acessadas, aconteceu alguma coisa estranha aí no aplicativo essa semana. Também não foi explicado oficialmente o que aconteceu. Mas enfim, no meio de fake aliens e outros mistérios aí, tanta coisa maluca acontecendo no mundo, a gente encerra o vídeo de hoje dizendo para vocês, olha, cuidado com o que vocês acreditam, né? A tal da ciência tem se mostrado aí cada vez mais anticientífica. Um forte abraço a todos e até o próximo vídeo, se Deus quiser.